Montei, o bicho tá chuviscando, montei ali. Tá com o cabelo caindo já. Molhado, não ia cair não. Vai. O nosso amigo Gato de Bota, viu? O gato de bota tá bom de respeitar. Rapaz, tu Vai. deixa desse negócio. Tu deixa desse negócio. E aqui, ó, e o trânsito é assim, ó. O trânsito aqui é grande, ó. Vai. Só pra levar esse cara pra fazer Tirar a terra do olho que o gato botou. a terra do oi, que o gato deu um coice, não foi? Aí pegou meu mundo de terra no oi, foi? Quando ele fez ficar pé pra frente assim, a terra cavou o barro. A voa abaixo, mais de 30 quilos de barro na minha cara. Né? Aí vai tirar o barro dentro do oi, né? É tirar que tá cheio. Tá certo. Será que o homem mente? Rapaz, eu não tô com mentira. Rapaz, deixa eu chamar de mentiroso, olha. Tu deixa essa comédia. Pergunta aos meninos se eu tô com mentira. O menino tava mais eu.